Segunda fase feita ali. Cadê? Olha aqui um cara aí. Quer ver? Que tem os poderes. Bom, gente, passamos aqui do Freddy. Então vamos para o meu mano. Mano, no Harder. Nossa. Eu sei. Quem faz isso? De que lama? Sim. Não, é um negócio que você só consegue no... É diferente de água, só. Agora não sei não.
Nossa, tô derrotando o cara. Tô. Toma porrada de quê? Olha! Depois você vê o vídeo. Você quiser. Bom. Tô. Ah, não. Aí, sim. Nossa, derrotei o cara. Meu Deus. O cara se transformou. Eu não sei, eu vou ver agora. O cara tá aí a fugir. Meu Deus, que isso? Ah, tá. Ó, tem chave atrás aqui, tu dá, ó. Ó, tu fica. Ah! Olha, tu dá, tu fica. Ok, eu quero ver. Eu recuperei. É, eu ele também desvia, mas vai... ele não tá conseguindo meter, não. Ah, vai dar. Tá levando um monte de dano. Ele desvia um pouco. Acho que Goku é Goku. Ele tá com quanta vida? Começou. Vila, vila, vila. Uma vida. Nossa, ele tem mais vida do que você. Ele tá instinto superior. Por isso ele tá desviando, Adel. Mas ele tá levando dano. Então, o instinto superior ele leva dano e também desvia. Na luta quando o Jiren. Jiren? Vai pra o três. Jiren. E ele fica. Soltou um poderzão aqui, Thiago. Gente, isso aqui tá sendo uma batalha. Não é? Ó, vou tocar pra você, tá, Del? Uhum. Uma briga, uma briga. Morreu. Derrotei, gente. Foi uma batalha. Só falta esse carinha aqui. Vira, Chara, vira, Chara. Você viu, Thiago, a batalha? Aí, Thiago, vai...